Bocaina, 14 de dezembro de 2023. Sejam todos bem-vindos a esta grande solenidade de entrega de certificados aos alunos concluintes 2023 da Escola Conceição Oliveira Cari Afonso. É com grande alegria que hoje a nossa escola promove este momento tão especial para os nossos alunos do Pré 2 do ano de 2023. Dando início à solenidade, agradecemos a presença das nossas autoridades e convidamos para que tomem os seus lugares. Neste momento, vamos receber a equipe da CEMEI Conceição Oliveira Cari Afonso.
Fundamental aprender que desde pequeno é necessário ser patriota. Por isso, convidamos agora os alunos do Pré 2, das professoras Paula Magro, Camila, Marina e Paula Robardelli, atualmente em licença maternidade, mas que está presente conosco nesta noite tão especial, para se levantarem e juntos cantarmos o hino nacional e, na sequência, o hino Abocanha. Grito de louvor cantemos.
É com grande satisfação que anuncio o momento mais importante e especial para os nossos queridos alunos: a entrega dos seus certificados. Chegamos no momento de avaliar tudo o que foi construído ao longo desses meses. E posso dizer que me orgulho da educação municipal e dos resultados que apreciamos nessa noite de formatura. Os desafios são muitos, mas a vitória é certa. A educação, além de ser um direito de todos, assume total importância na vida das pessoas, pois atua diretamente na capacidade de se relacionar, de interpretar informações, de lidar com as emoções, de tomar decisões acertadas e até mesmo obter satisfação pessoal, profissional e, por que não, emocional. E para que o sucesso da educação aconteça, família e escola devem ser parceiras, sempre. Desejo que vocês floresçam e sejam muito felizes. Finalizo compartilhando uma mensagem: costurando o tempo. A gente podia costurar o tempo, bordando em cima dos erros para que eles sumissem. Costurar as pessoas que gostamos bem pertinho de nós. Costurar aos domingos, um mais perto do outro. Costurar o verdadeiro amor no peito de quem a gente ama. Costurar a verdade na boca dos seres humanos. Costurar a saudade no fundo do baú, para que de lá ela não fuja. Costurar a autoestima lá no alto, para que ela não caia. Costurar o perdão na alma e a bondade na mão. Costurar o coração partido. Costurar o bem no bem e o bem sobre o mal. Costurar a saúde na enfermidade e a felicidade em todo lugar. E ir costurando na vida um pouquinho de esperança e muita coragem em cada ser humano. Eu desejo a todos um Feliz Natal, um ano novo cheio de luz, de muita saúde, paz e amor. Muito obrigada.
Boa noite. Boa noite, senhores pais, aqui presente. Que alegria estar hoje aqui hoje, fazendo a formatura dos seus filhos. Não é falar muito não, mas seus filhos estão muito bonitos hoje. Estão ou não estão? Que bonito, você vê a alegria que eles estão. É a alegria que estão fazendo os professores hoje, que estão fazendo essa formatura. Fico muito contente que hoje a Escola Conceição tem um líder que hoje se chama João Urbinato. Parabéns à Escola Conceição pelo seu trabalho que vem fazendo na escola. E o resultado está aqui. Tivemos 2 anos de pandemia, atrapalhou um pouco a educação, mas eu vejo aqui hoje que não atrapalhou. Esses professores aqui hoje que estão trabalhando com as crianças de vocês, vocês podem ter certeza que estão no caminho certo. Primeiro ano, isso que é uma alegria. Vocês podem ter visto os seus filhos cantando o hino nacional e o hino de Bocaina. Isso foi uma grande alegria que hoje, que eu vi hoje essas crianças cantando. Uma nossa diretora da educação, muito obrigado por vem fazer a nossa a educação. Obrigado mesmo. Enfim, não quero implorar muito. Sei que vocês estão aqui hoje para ver a festa das suas crianças e está acontecendo aqui hoje. Muito obrigado pela presença de vocês. Se a gente não se vê mais, um Feliz Natal e um próximo Ano Novo a todos vocês que estão aqui hoje presentes, junto, lógico, com seus filhos e com as suas famílias. Bom, muito obrigado e fique com Deus. Prefeito Pipoca, o aluno David que quer fazer a entrega do menino ao senhor. Aplaudir as nossas professoras e também as auxiliares nesta noite. Agradeço a Deus por minha vida, aos nossos pais, professores e funcionários, ao prefeito e diretora da educação. Nossa eterna gratidão. Agora convidarei a todos os presentes a se colocarem em pé para juntos aplaudir os nossos formandos 2023.
você também, Paula Magro, Camila, Marina e Paula Romardelli. A todas as nossas felicitações e nossa eterna gratidão. É com grande alegria que agradeço a oportunidade de deixar uma mensagem nesse dia especial, na vida de cada um. Começo com o discurso de uma frase do grande filósofo Platão: grandes caminhadas começam com a decisão do primeiro passo. O primeiro passo começou pela decisão na escolha. Vocês, alunos, começaram no mini maternal e finalizaram uma etapa no pré-2. Começarão outra no ensino fundamental. Cada criança deixou sua marca especial nesses anos na escola, enfrentando junto com os familiares e amigos os trabalhos, medos e anseios. Aos funcionários, sou muito grato por poder contar com profissionais tão competentes e dedicados. Meu muito obrigado. Termino com uma mensagem de Augusto Cury, psiquiatra e escritor. Sem sonhos, a vida não tem brilho. Sem metas, os sonhos não têm alicerces. Sem prioridades, os sonhos não se tornam reais. Sonhe, trace metas, estabeleça prioridades e corra risco para executar os seus sonhos. Melhor é errar por tentar do que errar por se omitir. Falhar. Que Deus continue nos abençoando, um feliz Natal e um próximo ano novo para todos os presentes. Vídeo Produções 14988196648.